Demorou, mas chegou a hora. Ai, ai, ai. Kariushita tá vazando da fazenda, gente. Pro jeito não vai ser recorde, não, mas 12,69 no site. 51 Márcia Fu e 35 Chayanne. Sites principais: Twitter 22 Kariusha, 51 Fu, 26 Chay. YouTube 15 Kariusha, 54 Márcia Fu, 30 Chay. Telegram 22 Kariusha, 56 Fu, 21 Chay, 18,58 Kariusha, 52,60 Márcia Fury e 28,82 o Chayanne, que tá perdendo aqui para Kariusha no Telegram. Olha só, 120 mil votos. É, galera, não vai dar para essa moça aqui, ó. A Kariusha vai sair, quando ela sair, ela vai descobrir. Porque tanta coisa. E ela falou que não mostrou nem 1% do que ela é. Imagina se ela mostrasse tudo, misericórdia. Mas o povo não vai dar essa oportunidade. O povo não tá preparado para deixar Kariusha, não. Um dia a gente veremos reality do povo que quer ver o rebosteio de verdade. Mas até lá, meu amigo, não existirá esse tipo de personagem, de persona dentro de realities, não, viu?